Bom dia, tudo bem? Voltamos aqui só para acordar. Romário! Agora estamos aqui nas preparações. Será que eu poderia ter um pouco de... Ai, para, caralho. Não dá porra. Nem saiu nada. Não saiu, não. Tava sem, ó, otário. Mas saiu, tem uma bolinha dentro. No dia não. Tem sim. No dia não. Pra quê? Eu menti pra quê? Aqui, aí tava sem carregador, idiota. Tem uma bolinha dentro. Não tinha, não, Romário. Tinha por quê? Tinha mesmo, Romário. Isso aqui é a marca de um projeto, hein? Mentira, Romário. Eita, caralho. Aí está, a balística não mente. E aí, como é que vocês estão sentindo? Eu tô com sono. Tem comida já. É? É. Vamos comer. É isso aí, galera. Estamos aqui esperando nossos amigos para fazermos alguma coisa aí que talvez não dê certo, hein? Achei. Eu acho que eles estão chegando, né? Aqui está toda a preparação. A meta é acertar a mão deles quando eles forem puxar o portão lá de cima. Mas eu acho que não vai dar certo. Ele está tenso aqui. Ei, velho, talvez cheira esteja lá ainda no ponto de ônibus. O que a gente fala. Ele aí. Foi errado, galera. Foi esse cidadão. Caraca, vocês esperaram a gente chegar, velho. O objetivo é desse. O objetivo é desse. É desse ser humano. Deus, se ligar, Zaluco, isso dói, viado. Ai! Verdade, viado. Aqui, olha, missão, velho. Oh, pega! Ei, isso dói! Ei, isso dói. Mentira, só dei uma. Só dou uma. E aí, agora os comentários finais sobre... Ah, uma bocha, né? A gente planejou tudo certinho. E deu tudo errado, né, esse cara? Esse merda vim puxar pelo lado. Mas a gente ia atirado na criança que tava roubando o pito do carro. Lá vai ele, preparando o cuscuz da galera. Saulo, ele vai cantando e preparando. Canta aí uma bicheira ali. Habilidade. Cheira mostrando suas habilidades com a faca aí. Finalmente o grande... vai comer abacaxi. O grandioso Rambo. Tá ruim do carro, e lá vem ele, Saulo. Canta aí uma música pra gente, Saulo. Uma palhinha, por favor. Meu amor, é só hoje o sol. Mostra o sol, rapaz. O sol não apareceu, não. Olha isso aqui, aí. Oxente. Olha o sol aí, aí. E aí, Romário? Segura-se aí. Tá fazendo ganho, sucesso. Vamos para a cheira. Cheira, vou falar uma palavra. E a primeira. Você vai falar a primeira coisa que vem de sua cabeça, beleza? Nada. Cheira. Ai, dentro. Cebola. Coentro. Ai, dentro. Carla. Olha. E aí, galera, tudo bom com vocês? Então, agora eu vou fazer uma parada aqui. Meus amiguinhos estão ali, ó. Aí eu vou roubar um pão e uma mortadela, porque eu tô com fome. Oi! Trazer um? A manteiga tá aí. Tá, caralho, quer mais o quê? Ei, e você? A manteiga tá aí.
Porra, eu não posso nem roubar a morta dela em paz, que esses caras ficam me enxugando. Tomando no cu, rapaz. E aí, vou galera. Vocês estão me vendo? Vou roubar um... Eita, pão feio. Eu vou roubar não, que tá com pouco pão. Eles não tem um pão em casa. Ô Lúcio! Ô Lúcio! Pega sua bolsa aqui, na moral. Que bolsa que você quer? Só pegar o que? Ovo. A salsicha. Salsicha é pra meio-dia. Então só o ovo. E o que, onde é que tá a manteiga? A manteiga tá lá, velho. Eu falei, ninguém me escuta essa merda. Não tenho galerinha pra roubar minha mortandela. E esses caras. Esses caras são muito gays, tá ligado? Isso aqui é salsicha, é? Salsicha. Eu vou abaixar um sofão. Salsicha é meio-dia, seus otários. Tem carne. Tem carne. Vai comer carne com macarrão? É. Agradecer a minha mãe, quero deixar todos os meus pertences a meu irmão, agradecer a Deus e que seja uma bela descida e que com fé em Deus eu ganhe o campeonato. Valeu galera, estou aqui na minha preparação, alongamento. Não tô ligado. Vou botar em prática tudo que eu treinei essa semana e é isso aí. Sai no pai que o inimigo cai, foi isso que eu escrevo. Doidão
é Vitinho. Vitinho estava mexendo no seu computador. Agora ele está conversando com a sua mamãe. Eu sou o Luquinhas. E agora vai começar o vlog do Luquinhas TV. Eu vou apresentar a vocês meu amigo Lúcio. Ele parece com o cantor Saulo. África, Yoyo, Salvador, meu amor, a raiz de tudo bem, de tanta xé. Agora eu vou ver, mostrar a vocês os meus amiguinhos fazedores de pipoca. Esse é Ramon, cabelo do Zezé. Esse é cheira da piroca. Olha a pipoca. Olha a pipoca preta. Eita caralho, queimou, foi, velho. Rapaz, não é boa, não. A pipoca nem. Não dá pra fazer. Eu deixava assim aberta essa porra, ela nem subia. Eu tô sentindo o cheiro não agradável. Porra. Não sabe fazer pipoca, ficou botando na panela. Uma panela pesada. Uma fala panela coisa, chuva. Seu viado. Não. Peraí. Pega outra. Calma. Você vai comer essa pipoca, brother? Não vou não, vai fazer outra. Passa outra. Fazer outra. Porra, peraí. E vamos fazer o carro do Leite Lúcio? Vamos dar um tiro no cu do Lúcio. E bora. Vamos fazer agora um tiro no cu. Ele não vamos mais. Ele tá acordado. É sério mesmo, não usou. Sérgio, quem é Sérgio? Tô no sério mesmo. Sérgio. Vamos ver se essa bosta está boa. Sérgio mesmo? Dá pra comer. Ei, pega aquele suquinho, porra, na geladeira. Acabou já, meu filho. Acabou não. Acabou com o ganha. Eu vou pegar. Agora eu vou pegar o meu suquinho. Deu ele de novo? Pipoca ruim do caralho. Sério? Uhum, ficou uma bosta. Cadê o suquinho? Vocês não estão vendo o suquinho. Suquinho escondido com sucesso. Rapaz, ele tá tão duro hoje que tá no meu dente aqui. O que foi que você falou? Ih, ele acabou. Assim, galera, a gente ostenta, entendeu? A gente ostenta, mas é maratá. E ainda mais que é maratá. Assim. Propaganda, hein, galera? Propaganda. É o propaganda. Que propaganda. Propaganda. Como é essa câmera, filha? Maratá. Gropó. Ei, a pipoca ficou gostosa, meu cheiro. Uma delícia. Miserável. Agora eu vou tomar o meu suco. Até mais tarde. A gente vai fazer o cara carro. Chegou lá na igreja pra batizar o filho dele. Sei. Ele tava bebão demais. De novo. Aí o pai perguntou, como é que é o nome da criança? Ei, pai, isso aí tá armado. Eu vou colocar aí. A gente vai Mingau. Fazer o carro do Leite Lúcio. E tu querendo cagar, velho? E tu querendo cagar, velho? E vai chamar Romário pra comer pipoca. Vamos nessa bala. Vai. Bora. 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 Vai jogar um pouco, vamos arrumar. Aqui, eu já tô levando. Ah, tá. Tá boa, né? Não. Quem vai fazer o carro do leite? Você. Por que eu? É lá. Então eu faço. Não vai pegar de novo, não. Conectado com sucesso. Tem colchão, velho, pra você dormir. USB conectado. Tem colchão pra você dormir. Ei, tem colchão pra você dormir, Lúcio. Aí vamos lá pegar, vou botar lá no quarto. Lá. Ai, minhas costas. Vamos chamar a Romário agora. Agora vamos chamar a Romário. Pode ligar a luz. É mesmo, hein?
Ei, faça o USB aí do seu irmão, Vitor. Ele tá acordado, porra. Romário vai comer agora a pipoca que ele tanto queria. Aí, amém. Vamos lá comer pipoca. Minha pequena Eva, Eva, o nosso amor. Fala, Romário. Na moral, velho. Já carregou também, né, pai? Agora eu vou mostrar pra vocês como tentar chamar assim. Vamos ver o deguste. Deguste a pipoca. Gostosa? O caralho. Tá boa? Sal puro. Tá gostosa não? Tá delícia. Coisa brava. Delícia da mamãe. Pensei. Tá bom mesmo? Tá delícia. Tá uma bosta. Tá uma bosta isso aqui. Tá, meu irmão, pra quem tá morto de fome. Caralho, mano, tá dura pra caralho. Tá quebrando os dentes, velho. Mais dura que o pau de caralho. Valeu, então sarra. Cada um do bicicleta. Senta. Quer vir, eu acho. Quer vir. Então sarra, a bunda no chão. A bunda no chão. Então sarra. Uma hora você vai dormir, velho. E você vai fazer questão dessa aí, Bitu, cara. Lucas! Vou jogar essa câmera na água. Jogue, Lucas! Jogue, Lucas! Então sarra. O povo sarra. Vai, vai! Agora! A bunda. Pule na piscina agora. Vai, Romário, na piscina, Romário. Ei, amigo, eu gosto de vocês demais, amigo. Já disse que eu me amo, amigo. Eu também, amigo. Só fumou cigarro pra caralho, amigo. Os dois fumantes, viu? Na hora que me escutar, vai ver que isso não é drama. Não passa nada. Não passa.